Casemiro. Boa bola para Arthur. Já tirou o goleiro. Jesus bateu cruzado, defendeu o goleiro. Voltou o Gabriel. Brasil começa com tudo. Se movimenta. Levantamento do Thiago Silva. Ele toca de cabeça sobre o gol e arrancou nos últimos 7, 8 metros. Força de Thiago Silva. Levou pro pé direito, bateu bonito na trave! Na Globo, aqui é você. Subiu o Casemiro, bola pra trás, voltou no Casemiro. Jesus capricha, Gabriel espalma o Mbappé. Subiu o Marquinhos, achou Sabe de quem? Do Rio Grande, com o Everton, que vai pro fundo, bateu cruzado, Richarlison! Gol! 1 a 0! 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 1
Gol!
Everton. Everton pro Alan. Alan para Fernandinho. Felipe Luiz está aberto na esquerda. O Alan até apontou. Fernandinho tentou bater pro gol. Goleiro soltou. David Neres. Se der o replay, a bola entra. Não é possível. Fiquei olhando para a bochecha da rede. Chute do Fernandinho, goleiro.